mais uma luta de José Conceição. A Arena Votorantim, do técnico aí, Leandro Rufino, Rodrigo Xavier. E do Grêmio Ozan aí, Praia Grande, é José Conceição Nascimento, tá todo de azul aí. Tá aí o Jardel dando uma força aí no capacete. O árbitro é o Romir Rego. Tá aí o Zé. O árbitro é o Norberto. Grande árbitro Norberto, hein? Estamos aí no Campeonato Paulista de 2012. O de vermelho aí é da Arena Votorantim, de Sorocaba, do técnico Leandro Rufino, o lutador de vermelho, Rodrigo Xavier. E o de azul, do Grêmio Ozan Praia Grande, José Conceição Nascimento. Aí mais uma luta pelo Torneio Paulista de Boxe, no ginásio Babi Barione, na Barra Funda, Rua Germaine Bouchard, 451. Um problema na luva, vai ser resolvido, já estão arrumando ali, tá tudo bem, continua a luta. José Conceição Nascimento de azul, Rodrigo Xavier de vermelho. Já estão apresentados. Vamos à luta, né? O que interessa. Não esqueçam de se inscrever nesse canal do YouTube Magia do Boxe, o canal do boxe brasileiro, onde vocês podem pedir sua luta. A gente achando aqui, a gente posta, né? São muitas lutas nos pedidos. É só aguardar que a sua vai aparecer, né? Luta amadora, profissional, valendo títulos. Grandes lutas, né? Grandes atletas do passado, que serve de inspiração aí para quem está iniciando, rever os seus ídolos, seus amigos do passado aí, né? José Conceição indo para cima. Ganhar a luta para dar continuidade no torneio, para chegar mais uma decisão na sua carreira. José Conceição está com uma academia de boxe na cidade de São José dos Campos, dando aula lá de boxe para o pessoal, fazendo atleta para torneios, né? Para competição. E também está indo para o profissionalismo, já está lutando, fazendo grandes lutas, sempre envolvido no boxe, né? Vamos aí para o segundo round. O árbitro sempre atento, Norberto, um grande árbitro, hein? Belíssimo árbitro, gostava muito de ver ele arbitrar minhas lutas, um cara correto nas suas decisões. Nunca atrapalhou luta, sempre atento, né? Gosto de hábito assim, atento. Se está parando toda hora, que estraga o evento, estraga a luta. O público não gosta, vaia. É assim mesmo. Ele fica bem atento à luta. Isso que é importante. Bom árbitro.
José Conceição lutando aí com o menino da Arena Votorantim de Sorocaba. Muito bom, tá, né? Atleta, forte. Alô. José Conceição estava muito bem na luta, na junta que fez nesse torneio. Está aí o ginásio Babi Barione, sempre lotado para assistir as lutas. Um bom público. Todo mundo gostava de ir nesse ginásio para assistir as lutas todas as terça-feiras. Hoje já não existe mais. Não tem mais luta lá. Quando tem agora, uma vez ou outra, em alguma cidade, em algum ginásio, nunca no mesmo. Já não tem mais 7, 8, 9 campeonatos, torneios, né? Como tinha antigamente, agora é só a forja de campeões, e olhe lá quando tem, hein? O boxe deu uma caída muito forte devido à falta de patrocínio. Né? Sem patrocínio não tem como fazer um evento, que tem gastos, né? E a Federação Paulista não tinha condições de arcar com esses gastos, sem ajuda. Aí fica difícil, né? Enquanto deu, teve. Quando parou, a Secretaria de Esporte de São Paulo e Lazer já não estava ajudando mais. Tem dificuldade tremenda para conseguir uma pessoa que ajudasse, um empresário que ajudasse até o torneio. Foram poucos, mas os poucos que tiveram para ajudar, ajudaram, e bem, alguns anos depois. Foi o Eduardo Lima, seu Edu, o seu Eduardo. Eduardo Melo, seu Edu. Bom empresário, já falecido, gente boa demais, ajudou muito o boxe em São Paulo, a federação também. Ele ajudou muito a federação. Também o senhor William Paiva, do Coliseu. Um empresário também, que ajudou muito a federação. E também seu Ciro Bauman, que cooperou muito, ajudou muito a federação também. Esses três empresários não deixou o boxe cair de jeito nenhum. Até onde deu, né? Aí tudo tem um final, né? Infelizmente não foi um final bom, que parou de vez. Mas é assim mesmo. Terceiro round. De azul, Rodrigo Xavier, da Arena Votorantim, de azul. De vermelho, tá difícil. Todo de vermelho, Rodrigo Xavier, da Arena Votorantim de Sorocaba. E todo de azul, do Grêmio Ozan. De vermelho, Rodrigo Xavier, de azul, José Conceição. Torneio Paulista de Boxe do ano de 2012. José Conceição aí tentando ganhar essa luta para continuar no torneio e chegar à grande final, né? E mais uma grande final. Aí o árbitro Norberto, um grande árbitro. Bom árbitro. Opa, não pode bater na nuca, né, José? Você sabe. Ele deu um toquinho, não foi nem por maldade, né, José? Só para o rapaz ficar esperto lá. Eita, não vale, não pode isso, né? Isso não pode acontecer numa luta. Boxe é punho, é esgrima. Simples fato de esgrimar com os punhos, só isso.
A impressão que dá é que eles estão cansados porque se agarram tanto, principalmente o rapaz de vermelho. A luta fica truncada, não fica legal, né? Acabou, tá tudo bem. A vitória com certeza vai ser de José Conceição, de azul. Foi melhor na luta, né? Tá aí o Jardel dando apoio aí pro Zé, parceiros. E tá aí o Leandro Rufino aí, ó, dando um apoio pro Rodrigo. Vamos à decisão dos jurados. Decisão unânime. José Conceição, do Grêmio Osan Praia Grande, parabéns aos lutadores.